roda, velho. Perdeu até a roda. E aí, pessoal, tudo beleza com vocês? Tinex Gameplays, tô de volta aí no GTA V, pessoal. Tô vendo que vocês estão curtindo bastante os de GTA V. E hoje a gente vai estar aqui novamente trabalhando com a Rádio Patrulha, pessoal. Aqui nessa cidadezinha do interior. Tá eu e meu parceiro aqui, Steve Johnson. E vamos lá. Hoje vou estar mostrando a novidade aí pra vocês também. Uma Spin no GTA V. Aí, Spin PMSP. Convertida pelo Carlos CSM aí. Converteu ela pra nós. E é isso aí, vamos iniciar nosso patrulhamento. Estamos com uma denúncia de assalto aí na rede. Vamos lá, deixa eu ligar isso aqui. Ó, ficou bem da hora. Tá bem bonita a Spin. E vamos lá, vamos lá. Vamos atender essa ocorrência de assalto aqui na essas cidadezinhas do interior. Ó, já tô vendo duas pessoas ali na frente. Vamos ver qual vai ser o proceder do QRU. Dispatch, we have a visual. One, Adam, 12. Can't for copy that. Vamos parar aqui. Mandou apertar Y ali. Ah, beleza, eu acho que deu. Attention all units. We are ah, já cheguei aí, já deu QTA, ó. E. Então vamos retomar nossa patrulha aqui. Vamos lá então, retomando a patrulha aí com a nossa Spin. Primeiro teste dela em jogo. Vamos lá. Pessoal, estávamos em patrulha por aqui. Recebemos uma ocorrência lá no QTH do Mount Chiliad. Então vamos nos deslocar até lá no QTH do QRU que não foi pago. Não sei a procedência dessa QRU, é nova pra mim. E vamos lá atender aí, né? Tá muito boa a Spin, ó. Tô com o handling que eu modifiquei. Deixa a porta da Spin tá aberta. Deixa eu dar um fixo aqui no veículo. Vou fechar a porta aí, beleza. Fechou a porta. Bom, estamos a 1 km. Vamos entrar nessa. Opa, segura, hein. Bom, vamos lá, estamos indo com a certa aí, nós não sabemos a procedência da QRU, qual que é a veracidade aí. Pode ser ocorrência de risco, né? Então vamos nos deslocar com certo. Ó, eita! Vou entrar nessa próxima. Vamos a poucos metros, desliga aí, Steve. Vamos sim. Desliga aí também. Luminoso. Pô, é aqui na frente, hein? Rua de terra. Não é muito. Esse tipo de rua não é muito favorável pra nosso tipo de viatura. Opa, tem um cara. Tem um cara aqui, hein? Vamos chegar aqui nele e ver qual que é o BO aí do QRU. Ver qual que é. Vamos ver. Será que é alguém que roubou o celular dele? Ah, eu acho que a gente ia precisar de outro. De outro mod. E a gente não tem esse mod, pessoal. Nossa. Vai, vem. Vem. Lá na frente, vai. Brevidade, essa ocorrência de brevidade. Vai ter tiro, com certeza. Nossa, quase batemos na 660 ali. Opa. Vai. Vamos. É, terrorismo, então provavelmente vai ter tiro. Vou cortar por aqui, eu acho que é mais fácil. Nossa, patrulhando bem no interiorzinho mesmo das cidadezinhas aqui. Provavelmente é uma quadrilha aí de assalto a bancos, coisas do tipo aí, né? Parou. Nossa, a equipe recebeu tiro. Um já foi derrubado ali. Tomou. Não tá morrendo, ó.
units, code 4. Nossa, já mataram, velho. Carai. Um par de cara aqui ainda. Não tô vendo corpos nem nada. Será que aqueles policial ali da patrulha rural ali conseguiu finalizar os caras tudo? Porra, os caras tá rápido pra caramba. Vamos, Steve, já deu QTA aqui. Ou os cara fugiu. Aqui, ó, a viaturinha da patrulha rural tava aqui em apoio. Com certeza eles já tem outra viatura aqui, já deram de cara, ó, patrulha rural. Também bem bonita ela. Bom, vamos voltar aqui e continuar. Olha, sangue meu aqui, ó. Copom, é... Opa. Vamos ver onde que é aí, o que é Rio. Aqui, onde que é o que pega? Firearms. Deixa eu ver aqui, o que é? Se for... Ah, não, essa daqui nem compensa, pessoal. Eu vou dar QTA nela aqui no rádio, porque pra nós ela não vai ser boa. Bom, vamos continuar a patrulha aí, já tá ficando a noite. Assim que vier o TQRU interessante aí, a gente retorna com o patrulhamento. Vamos voltar lá pra cidade. Vamos lá. Copy, dispatch. We have a possible 140. Pessoal, olha aqui, ó. Trombei esses caras. Sai. Merda, velho. Sai. Corre, Steve. Isso é a briga. Ô, bosta. Nossa, velho. Trombei com esses caras aqui, ó. No meio do caminho. Tava... Caramba, tem mais outro lá na... Tô lá na frente. Caramba, velho. Tô tomando tiro. Vou morrer. Ah, velho. Ah, vi. Meu Deus do céu, velho. Tomando tiro de quem que eu tava, doido? Não tinha mais ninguém ali. Os caras tava tudo morto. Caramba, pessoal. Eu acho que era parte da gangue lá dos caras lá. Bom, vamos retomar aí. Aconteceu essa fatalidade, né? Ó, ainda tá lá a QRU, eu vou estar deslocando até lá. E a gente continua, vou nessa. Ó, pessoal, cheguei aqui no local. Tá tendo tiro ainda. Ó, ah, não. Caramba, cadê? Ah, não, velho. Tá tendo maior tiroteio aqui ainda, velho. Tomou. Ó, outro ali, ó. Tá, pois, Steve. Nossa, velho. Meu carinha tomou um tiro bem no rosto, olha. Caramba, velho. Avançando. Olha o armamento dos caras. Beleza, tinha mais um corpo por aqui. Bom, vamos pegar a viatura. Tem um fugindo ali, ó. Ó, outro corpo aqui. Outro corpo. Vamos lá, vamos pegar a espinha aqui, vamos lá. Vai, vem, Steve. Pelo amor de Deus, cara. Você vai ficar moscando aí devagar. Não, esse cara, ele é tão... Tão sei lá. Olha, ainda tem um BOzinho aqui, ó. Acontecendo um B.O. assim. Desceu os caras. Armado. É, vou deixar pra aquela viatura. Lá na frente, lá tem uma QRU que é nossa, aquela QRU. Nossa, velho. Deu maior treta aqui. Olha, o cara foi lá. Abriu a porta do carro, velho. Vai. Ó, estão vendo aquela estrelinha lá na frente? É policial pedindo apoio. E provavelmente pode ser o... Um dos outros indivíduos aí que tá fugindo. Ou tentando, né? Cadê? Tá aqui, ó. Tá aqui, tá ali. Ali, correndo a pé. Visual, Copom. Ó, armado, arma na mão. Eita, pega.
Parou. Já largou a arma. Boa. Pegar a arma aqui. Boa, Steve. Já era, tá fazendo a prisão, Steve, aqui, ó. Bom, ele vai ficar aí. E a gente vamos ter que ir até no médico, cara. Ah, não, ele vai vir aqui comigo, ó. Beleza, Steve, é nóis. Vamos lá. Bom, vou ter que ir até ali no hospital, pessoal. E já eu volto aí com vocês. Bom, pessoal, eu voltei aqui já. Meu parceiro teve que passar por uns procedimentos médicos. Então ele acabou ficando no hospital. E eu já tô no patrulhamento. Estamos patrulhando aqui numa área de fazenda, ó. E aguardando. Opa! Essa ocorrência a gente vai descartar ela. Estão pedindo uma escolta aí da ambulância. Eu esqueço, pessoal, que eu tenho que parar a viatura aqui, ó. Não sei o que aconteceu. Vou ter que reinstalar os plugins de volta. Vamos ali fazer a escolta dessa ambulância. É. Até um transporte aí, né? De um preso aí que passou mal. E a gente vamos escoltar. A ambulância já tá aqui na frente. Beleza. Cadê? Bora? Esperar eles manobrar aqui a ambulância. Nossa, esse cara é bom de volante. É um toquinho por vez, meu Deus. Vamos, cara. Beleza. Já vai, cara. Vai, cara. Porra. Bom, vamos lá. Vamos fazer a escolta aí. É, o indivíduo aí se envolveu agora há pouco aqui em troca de tiros. Nossa, por onde que esse doido vai? Ah, tá. A gente tem que ir mantendo na rua aqui. Vamos só. Ah, os caras parece que imita. Olha lá, imita meus movimentos, pô. Agora que eu entendi, ó. Ó. Vai pra cá. Ah, entendeu. Vamos aqui atrás deles, então, bem de levinho. Como se a gente estivesse controlando a ambulância ali, ó. Aí a gente já. Não, aqui. Beleza, vambora. Que da hora, velho. Vambora. Agora que eu fui entender, pessoal, como funciona isso daqui. Se eu for bem coladinho nele, então fica melhor ainda. Vamos lá, a gente já deixa o cara no. O bandido aí no hospital. Vai ter outra equipe lá pra. Pra fazer a segurança lá do hospital. Já estão lá dentro já do hospital. E a gente vamos apoiando aqui a ambulância. Vira aqui. Vira aqui. Isso. Siga meus dons. Isso. Ah, moleque. Que nós é. O cross mesmo, velho. Nós já. Pera aí. Vamos analisar aí. Beleza. Trouxemos aí os caras até o hospital. E agora vamos retomar. Vamos lá, guardar mais uma ocorrência. Bom, galerinha, patrulha aqui. Acabei recebendo um relato de um policial solicitando apoio. Ele está em troca de tiro e nós vamos tentar nos deslocar o mais rápido possível para dar apoio para esse policial aí, que ele está precisando da nossa força aí. Estamos chegando já. Espero que ele. Nossa! Aqui, ó. Nossa, viatura de força tática. Vai. Eles estão aqui embaixo.
Derrubou. Fechou, parou. Ó, demos o apoio aí pra equipe de Força Tática, Trailblazer, Força Tática. E agora vamos aguardar o TQRU. Opa! Nossa, velho. Perdeu até a roda. Nossa, vocês não viram, cara? Rapaz, perdeu até a roda da Trailblazer. Caramba! Bom, vamos continuar a patrulha aí. Bom, pessoal, vamos lá. A gente acabou de receber uma denúncia aí que tem uma gangue aí, uma briga ali entre gangues. E nós vamos deslocar lá com certo até o QTH dessa... De onde foi passado que está acontecendo essa briga. Vamos deslocar lá o mais rápido possível. Sai. Vamos. Bom, ó, já tô vendo ali que é próximo aqui. É, ainda bem que não tá passando trem em nada disso. Vamos lá. Aqui, ó, virando nessa próxima. Nessa aqui também. Ó, aqui na frente, QTH da... Opa, chegamos. Desliga tudo. Vamos chegar meio próximo deles aqui pra ver o que que tá acontecendo. Não sei o que tá se passando. Ixi, tô vendo arma ali, hein. Tô vendo arma. Vou pedir um apoio aqui. Attention all units. We have an officer in need of assistance. Pegar um armamento aqui mais pesado. Enquanto a viatura vem, eu vou só de olho. Porque nós faz o arrastão aqui nele. Olha, duas gangues. Tô aguardando o apoio vir. Tá foda, o apoio não vem. Até agora sem novidade, tô vendo só um armado. Chegou a viatura em apoio, ó. Opa, mulher. Opa, sacou. Como eu disse, eu já tava me preparando já pra isso. Opa, vai, recarrega, velho, mano. Vai recarregar uma arma. Opa, é polícia, velho. Como que eu vou saber quem é? Mulher tá do lado dos caras das gangues, velho. Quase morri. Tá tudo bem aí? Desculpa aí, pô. Você tava bem aqui nos caras, velho. Ainda bem que eu já vim cubando eles, já de olho neles. E um deles não teve nem chance de reagir, ó. Morreu até com a arma na mão. Caramba, hein. Isso daí, ó, vida do crime é isso daí. Eita, disparou a arma ainda na perna dela, velho. Afastar os corpos assim, ó. Aí, ó, isso daí que dá, ó, vida do crime, cara. Não compensa, ó, três pistolas. Chamar aqui só o legista mesmo. Aí, ó. Isso daqui que compensa, ó. Olha o estilão da mulher, ó. Ah, moleque. Vamos chamar aqui. Beleza. E bom, pessoal, então vou encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido o vídeo aí, ó. Com a nova spin convertida pelo Carlos CSM aí. Espero que vocês curtam a spin. E é isso aí. Valeu.